Muito bem, amigos, este é um momento muito especial. Convidamos para estar presente entre nós pessoas consideradas da alta posição. Posso dizer assim, né? Alta posição. Nós vamos convidar o presidente José Sarney, mas ele tem compromisso para esse fim de semana, né? Ou quem sabe o ministro Maílson da Nóbrega, ele também tem compromisso. Mas, amigos, nós temos aqui em nosso meio. Vamos qualificá-los como jovens ativos. Pessoas distintas. Pessoas que cuidam, inclusive, da segurança desse país. Pessoas que estão constantemente na ativa, orientadas para produzir segurança e até mesmo conforto a nós que transitamos pela cidade de São Paulo, pela periferia de São Paulo, principalmente. É com orgulho, inclusive, que nós falamos nesse instante e temos presente conosco aqui o tenente, os dois são tenentes, soldados, né? Nós convidaríamos a eles que viessem até aqui em cima, dessem a volta. Nós vamos apresentá-los aqui para a congregação de José Bonifácio, aos visitantes. São autoridades responsáveis que estão presentes conosco no projeto Sun Life. Vamos então aguardar a pessoa que ficou encarregada de trazê-los aqui para nos prestigiar e para que nós também pudéssemos tê-los como presença importante. É o nosso grande amigo Tenente Valtemiro. É um dos nossos irmãos. Ele é considerado uma autoridade máxima também. Mas ele convidou para estar conosco esses dois soldados e hoje fazem a parte de delegado. Era para ter trazido um delegado, mas não foi possível. Então temos no lugar do delegado estas duas autoridades máximas presentes em nosso meio. Um deles, que é o Delgado, sargento. Soldado Delgado, ele ganhou um dos livros aqui. Ele vai devolver esse livro agora. Sinto muito, você vai ter que devolver o livro. Porque nós vamos dar um livro mais bonito. É um livro caprichado que nós preparamos exclusivamente para as nossas visitas. É por nada não, mas esse daqui tá bonito, viu? Então, soldado Delgado, muito obrigado pela presença. Soldado Basílio, muito obrigado pela presença também. Eu vou entregar aqui porque o Tenente Valtemiro vai falar alguma coisinha para vocês. Tenente Valtemiro está conosco há quanto tempo? Um ano, né? Um ano, e ele já está começando a atuar novamente conosco aqui. Então, para o soldado Delgado, um livro no capricho. E para o soldado Basílio, outro livro também no capricho. Tenente Valtemiro, esclarecimentos. Quero contar um fato interessante aqui, perto desses dois rapazes aqui. Presta atenção. Ontem à tarde, quando você está saindo do serviço lá do banco, desesperado para montar e ajudar a terminar a montagem do palanque e tudo mais. Eu vinha com o meu automóvel aqui na avenida embaixo. Eu estou andando com esse automóvel há quase 2 meses aqui na Coab. Todo mundo conhece esse carro. Diferente. Então, qualquer rua que eu passo, todo mundo conhece. Mas os soldados da polícia não me conheciam. E quando eu estava descendo, tranquilamente, estava meu primo, estava o Fernando também. Estávamos descendo aqui a avenida, quase em frente aqui ao auditório. A polícia nos parou. Primeira vez na vida que eu sou parado pela polícia. Dá uma emoção... Que emoção, hein? Eles já mandaram descer e aqueles revólveres, aqueles negócios todos, e começaram a averiguar. E eu não perdi a oportunidade. Quando eles abriram o capô do carro, eles tiveram uma surpresa. Lá não tinha droga, não. Apesar que só tinha preto dentro do carro. É uma brincadeira. Mas notem, amigos, que dentro do porta-malas desse carro, todos esses livros que vocês veem aqui à frente, o mais importante, o amor, estava carregado o porta-malas. Aí eles olharam embaixo do livro e tal, eu falei, vocês não vão sair sem levar o livro, eu dei o livro para o oficial, né? Ele que comanda a batida e tudo mais, acho que é o oficial. Ele que estava dizendo tudo lá. Nenhum abriu a boca, só ele falou lá comigo. Ninguém falou. Eu peguei o livro e presenteei o oficial com o livro. Mas eu disse para ele, olha, não é apenas para guardar. Você tem que ler esse livro. E ele me prometeu que assim que possível começaria a ler O Mais Importante é o Amor. Ele lendo esse livro, automaticamente estará lendo também o Novo Testamento na linguagem mais facilitada. Aqui está para vocês também o livro O Mais Importante é o Amor, um presente dado de coração pelo Projeto Sunlight. Tenente Valtemiro. Realmente, para mim, foi uma grande surpresa e realmente o Levi me colocou numa fria. Falar sobre o quê?
Mas eu aproveitar a oportunidade, já que ele tocou no assunto, que ele foi abordado por policiais, vou dizer que essa abordagem que ele teve, qualquer um de vocês poderiam ter. Inclusive eu, em trajes civis, de folga. Mas é muito mais importante ter essa abordagem por policiais militares do que ter essa abordagem por amigos do alheio, que poderá levar o seu relógio, o seu dinheiro e, às vezes, a sua própria vida. Tá certo? Então, acreditem nisso. A polícia militar, ela está para apoiar a sociedade. Muitas pessoas observam a corporação de uma maneira diferente. Às vezes, aquele que foi abordado de uma maneira diferente, então ele generaliza. Não é assim. Todos os lugares têm bons e maus. Seja ele na corporação militar, seja ele na empresa, seja ele funcionário de um banco. Lá existe o bom, existe o mal. O bom funcionário que atende bem os seus clientes. E o mau funcionário que atende mal os funcionários. E faz com que aquela pessoa que foi mal atendida possa fazer uma generalização do mau atendimento. E aqui, a mesma coisa, na corporação. A finalidade, como o Levisto disse, era para trazer um delegado. Difícil foi para conseguir esse delegado. Nada mais justo do que trazer os meus irmãos de farda. Quem sabe um dia seremos irmãos abaixo da luz divina. Tá? Era só isso que eu queria dizer. Um aceno já está bem gostoso para esse pessoal que nos prestigia nessa tarde. Voltem mais vezes, o convite está aberto, estamos de braços abertos para vocês também, ok? Felicidades, tenente, muito obrigado. Muito obrigado também pela sua presença. Bem, amigos, em homenagem às visitas, sejam elas adventistas ou não, a você que está olhando para nós, a você que está nos prestigiando nessa tarde, uma homenagem especial para o conjunto de nossa igreja. Conjunto formado há pouco tempo. Prestem bastante atenção na letra destes hinos que ele e aqueles irão cantar aqui à frente. Nesta tarde, são vários jovens que, por se desviarem de Cristo, retornam aos braços do Altíssimo Salvador. Em homenagem a esses jovens, e a você também, esses jovens que pegaram a armadura do amor, da paz, da lealdade e da coragem, irão cantar para vocês. O conjunto de encontro do conjunto José Bonifácio.